Snow, a foca fofa. Sombroso Capitão Mentor, uma distribuição vanguarda. Mas, o que é isso afinal? Eu não sei, mas ali está ele novamente. Parem aí mesmo. Vamos dar o fora daqui. Eu disse parem. Eu não consigo me mexer. Nem eu. Não irão a parte alguma enquanto eu tiver minha força mental concentrada em vocês. Agora devolvam esse dinheiro. Eu lamento não ter podido chegar a tempo de impedir o assalto do banco, mas pelo menos aí está o dinheiro de volta. Eu estou muito agradecido, senhor. Vou levar esses dois para serem totalmente reabilitados. Terceiro dia consecutivo, um misterioso herói voador, que se diz chamar Capitão Mentor, fez mais dois ousados salvamentos. Primeiro, ele prendeu dois ladrões de banco em pleno assalto. Esta pipoca está gostosa, Rita. Ei, você comeu toda a pipoca? Assista o programa. Esse Capitão Mentor é bom demais para ser verdade. Aí, poucos minutos depois, o Capitão Mentor salvou um ônibus escolar cheio de crianças, além de um garoto de um rolo compressor que se soltara. Ei, você bebeu o meu? Você bebeu muito depressa. Eu devia saber. Bem, veja a coisa assim, Anitta. Essa é a bandeja de lanche que acha seu serviço gostoso.